Manuel está entrando. Olá, Tudo bom, Regina? Manuel. Boa noite. Boa noite, boa noite. A gente vai falar de comunidade internacional agora, com Emanuel Sebag, direto de Brasília. Queria convidar você também, meu irmão, minha irmã, para dar uma visitar o nosso link da bio. Tem muito material interessante lá no, na nossa bio, no link da bio. Você pode localizar lá um infográfico muito bem escrito, um infográfico sobre a doutrina social da igreja, sobre os fatos históricos. Também lá no link da bio você vai baixar um e-book sobre os princípios da doutrina social da igreja. Tá, foi preparado com muito amor e carinho esse e-book. Você pode ir lá baixar, tá muito bonito, muito bem preparado. E também no nosso blog, fazer uma visita ao nosso blog do Instituto Parresia, com shalom.org/Instituto Parresia. Lá você encontra vários artigos. E esse mês nós publicamos um artigo sobre o papel do leigo na sociedade. Vale a pena, dar uma lida nesse artigo, tá certo? Também queria convidar você a conhecer um curso especial. Um mini curso que foi ministrado pelo nosso irmão Emanuel, curso de personalismo, né, Emanuel? Sim. Muito bem preparado. Eu assisti esse mini curso completo, vale a pena, viu, gente? Personalismo, ele fala em João Paulo II e vale a pena a gente conhecer esse curso, se aprofundar no personalismo. Eu queria, Emanuel, fazer uma oração contigo. E aí vou te Claro. apresentar as pessoas, aos irmãos, e a gente já começa, tá certo? Em nome do Claro, Pai, claro. do Filho e do Espírito Santo, amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste o coração dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Senhor, peço que tu venhas sobre a vida do Emanuel neste momento. Venha inspirar, colocar na sua boca, palavras de sabedoria, orientações do teu Santo Espírito, para que nós possamos, Senhor, compreender a tua doutrina, o teu amor, a tua direção. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Esposa do Espírito, rogai por nós. Amém. Então, meus irmãos, o Emanuel Sebag é nosso irmão de comunidade consagrado na Aliança. O Emanuel é diplomata e economista, mestre em economia política pela UFRJ. Não é isso, Emanuel? Ele é Sim. consagrado na Aliança, casado e pai do Miguel, não é isso? É, exatamente. Então, vamos conversar um pouco hoje com Emanuel sobre a comunidade internacional, um tema da doutrina social da Igreja, como tem sido todo esse mês, nós temos abordado temas da doutrina social da Igreja, e hoje nós vamos falar a respeito de comunidade internacional. Emanuel, como é que a igreja vê a comunidade internacional? Fala pra gente. Bom, dentro, né, de todo o arcabouço da doutrina social, a perspectiva da igreja sobre a comunidade internacional é uma que se baseia, né, como todo o corpo da doutrina, na ideia e no conceito, enfim, né, de pessoa
humana. A gente volta sempre, né, na base fundamental. E por que que é muito importante que a gente volte nesse conceito, nessa ideia, enfim, né, de pessoa humana como base antropológica para que a gente possa compreender a comunidade internacional? Porque é a partir da ideia de que todos os seres humanos, né, são dotados de uma igual dignidade, que todos os seres humanos são, digamos assim, membros de uma mesma família humana, é que se compreende o lugar das nações e o lugar dos povos nesse grande concerto internacional. Então, a Igreja Católica, por meio de sua doutrina social, ela se posiciona também sobre questões internacionais, né? Sobre questões da relação entre os estados, sobre questões das relações entre os diferentes povos, entre as diferentes culturas. Uma ideia muito simples, assim, que eu acho que consegue sintetizar muito bem aquilo que a Igreja pensa, né, sobre essa comunidade internacional, é a ideia de uma unidade na multiplicidade, né? Ao mesmo tempo em que, dentro da perspectiva da pessoa humana, né, somos todos dotados dessa mesma dignidade de filhos de Deus, ao mesmo tempo há uma multiplicidade de culturas, há uma multiplicidade de expressões das comunidades políticas organizadas, né? E que essa multiplicidade, ela, em vez de ser uma multiplicidade que gere conflitos, a perspectiva que a igreja tem é que a partir dessa multiplicidade você tem, na verdade, uma soma, né? Você tem um enriquecimento mútuo dos povos, das nações e dos estados dentro dessa comunidade internacional. Então, a partir dessa multiplicidade de culturas, de formas de vida, que se constrói essa comunidade que acaba se identificando com essa perspectiva da unidade, né? Ou seja, somos diferentes nas nossas expressões, né? E isso a gente pode fazer um bate-bola, né? Com o próprio conceito de pessoa humana, né? O Papa João Paulo II, em um discurso dele nas Nações Unidas, eu acredito que em 95, ele trata de um aspecto muito, muito peculiar, assim, que ele fala sobre a subjetividade dos estados, né? Como se cada comunidade política, como se cada organização, né, dos estados, cada um deles fosse dotado de uma subjetividade, assim como a pessoa humana é dotada também de uma subjetividade. Então, isso gera uma multiplicidade que acaba se reunindo, né, nessa grande unidade aí da comunidade internacional. Então, essa é, digamos assim, uma síntese, né, de como a gente poderia ver que a doutrina enxerga a comunidade internacional. É uma unidade na multiplicidade. É muito bonito de ver, de perceber que a igreja ela fala a respeito dessa grande riqueza do respeito pela diversidade das pessoas, das nações, inclusive partindo da pessoa humana, chega nas nações, né? Porque como a pessoa tem a sua subjetividade própria, as nações, à medida que ela vai sendo construída por pessoas, ela também tem uma subjetividade própria, apresenta, por isso que cada nação tem suas peculiaridades e que todas elas juntas apresentam essa grande riqueza, não é isso, Manuel? É muito belo mesmo a unidade na multiplicidade, não é isso que você falou? E você estava falando a respeito do discurso do Papa João Paulo II. Eu acho que nesse discurso, eu estava dando uma lida aqui, tem um momento que ele fala, Emanuel, que eu achei muito bonito, que ele fala assim, que essa comunhão, né, que
que ele fala a respeito dessa unidade, da multiplicidade, essa comunhão é uma conquista da força moral e cultural da liberdade. É bonito, né? Sim. Então, à medida que ele Sim. vai falando a respeito da unidade, na multiplicidade, tudo, eu não sei se é o mesmo discurso, mas é por ocasião do 50º aniversário das Nações Unidas. O Papa João Paulo uhum. fala que essa comunhão... É o mesmo discurso. É o mesmo, não é? Sim, sim. Ele fala que essa comunhão é uma conquista da força moral e cultural da liberdade humana. Que coisa bonita, né? Que coisa bela. Isso, falando sobre isso, você poderia aprofundar um pouco o tema da família humana, da unidade da família humana, Emanuel? Sim, eu acho que esse, digamos assim, é o grande pilar, né, para que a gente possa entender um pouco melhor a compreensão que a igreja tem sobre a comunidade internacional. Porque a partir do momento em que se identificam essas diferentes subjetividades, mas que essas subjetividades elas estão relacionadas, né, como em uma família, você deixa de perceber a comunidade internacional ou o sistema internacional como diversas ilhas, né? E você passa a compreender que todos esses atores, né, eles estão submetidos a uma realidade única que os coloca em relação, né? Então, esses estados, enfim, esses atores internacionais, eles estão intimamente relacionados e eles compõem isso, né, enfim, que conhecemos como a família humana, né? Então, mesmo que a gente compreenda se a régua caiu ou se foi só para mim. Não, estou aqui. Às Caiu um vezes eu... pouquinho aí. Bom, então, a partir dessa perspectiva, né, enfim, de todas as pessoas e, por consequência, todos os povos, né, são filhos desse mesmo pai. Há essa ideia de uma origem comum e há também uma ideia de um destino comum para toda a família humana. Então, toda a humanidade é compreendida dentro de uma mesma história que, como é que eu posso colocar? Compõe, né, uma comunidade de destino, não apenas para cada comunidade política em si, mas para todas elas de uma forma única, né? E isso cria essa perspectiva de vínculos, de laços, de relacionamentos entre os atores internacionais. Sobre isso é que eu acredito que o Papa João Paulo II, nesse discurso, né, que é justamente esse vínculo que é baseado na liberdade e que é uma força moral e cultural entre os povos que vai tornando, que vai criando esse laço. E a igreja consegue extrair isso das relações. Isso é muito edificante, né, Emanuel? Como a gente tem a aprender com a maneira como a igreja nos propõe as relações internacionais, como nós podemos crescer com isso. E você, meu irmão, minha irmã que entrou agora, o Raul acabou de entrar. Raul, boa noite, bem-vindo, meu irmão. Se você quiser fazer uma pergunta, pode colocar aqui nos comentários, tá certo? Nosso cordeiro de entrar, Eric Buarque. Bem-vindo, meu irmão. Vamos lá, Simone também. Se você quiser uma pergunta, por favor, coloque aqui nos comentários, na medida que a gente vai respondendo as suas perguntas com o Emanuel. Tá certo? Então, queria perguntar, Emanuel, também, como é que a igreja, dentro dessa perspectiva da unidade, da multiplicidade,
dentro dessa construção, com base da pessoa humana, na subjetividade da pessoa humana, dentro desse padrão dessas relações que são estabelecidas entre os povos, dessa comunhão que você está falando, como a igreja enxerga a relação entre os estados? Durante muitos e muitos anos, né, os estados eles foram compreendidos como os únicos atores da comunidade internacional, né? Os paradigmas, enfim, né, das teorias de relações internacionais durante muitos e muitos anos identificaram nos estados, né, como os únicos atores, né, desse campo, né? E com o passar dos anos, alguns outros atores foram surgindo nesse campo, e principalmente nós temos aí, enfim, entidades do terceiro setor e o surgimento, principalmente no século XX, das chamadas organizações internacionais. Então, a igreja, ela identifica, digamos assim, dentro de dois grandes paradigmas, né, das teorias de relações internacionais. Um paradigma que é o paradigma mais clássico, que é o paradigma realista, que é um paradigma que entende que o sistema internacional ele é estadocêntrico, né, ele é fundamentado pela relação entre os estados, e você tem um paradigma mais moderno, que a gente pode colocar como um paradigma liberal, que identifica outros atores dentro dessa grande comunidade internacional. Então, da perspectiva da doutrina social, há a identificação, né, de que os estados, eles são entes dotados de soberania, né? E essa soberania deve ser respeitada, mas que essa soberania não é algo absoluto, né? Essa soberania, ela, digamos assim, um certo limite a partir da perspectiva da construção do que a doutrina social chama de bem comum universal. Então, a relação entre os estados é uma relação privilegiada dentro dessa comunidade internacional. Nós temos essa clareza e a doutrina, ela claramente reconhece, né, o papel que os estados têm na comunidade internacional, mas que essa soberania, ela está sempre em relação à construção desse bem comum universal, que é tido, enfim, como os estados, eles são capazes, né, de alguma forma abdicar de alguns dos seus direitos para que eles possam em comunhão, né, ou em cooperação com outros estados ou com outras organizações internacionais, serem capazes de atingir objetivos que estão para além das suas capacidades individuais. Sim, essa é a ideia geral, né, de que os estados continuam sendo atores muito importantes, né, para a construção da comunidade internacional, são entes dotados de soberania, mas que essa soberania ela é limitada pela construção, né, desse bem comum universal. Isso aproxima um pouco mais a perspectiva da doutrina social da Igreja sobre a comunidade internacional da perspectiva teórica liberal, né, que entende que o relacionamento entre os estados não é um jogo de soma zero, por se assim dizer, como a vertente realista diz, né, ou trata, né, mas que
pela cooperação dos estados, pela cooperação com as organizações internacionais, é possível que você atinja objetivos superiores aos objetivos que os estados, agindo de forma isolada, podem alcançar. Então, a soberania é ainda algo muito caro, para a perspectiva de comunidade internacional, mas essa soberania ela estaria limitada, né, a esse paradigma, enfim, da construção desse bem comum universal. É muito lógico isso, né, Manuel? Porque, na verdade, existe uma responsabilidade comum pelo planeta. Eu acredito que seja mesmo mais ou menos por aí, né? Porque. Sim. Isso envolveria diversos planos, né? Principalmente se fala muito, né? Enfim, em parâmetros mínimos de direitos humanos, se fala também dessas responsabilidades que são comuns, principalmente no campo ambiental. E responsabilidades comuns também com problemas que afetam a mais de uma nação, né? E essa possibilidade das nações se organizarem e dessa forma conseguirem de uma melhor forma gerir e a administrar essas questões que dizem respeito a mais de uma nação, né? É a igreja, pelo que você está dizendo, é como se a igreja apontasse para um espírito de colaboração entre os povos, entre as nações, não é isso? Para construir Sim. uma melhor maneira de viver, todos juntos, respeitando a soberania e tudo, mas que guardados determinados limites, né? E dentro desse espírito que você estava falando, não é isso, Emanuel? É alguma coisa relacionada Sim, a uma colaboração mútua, né? De todas as nações. sim. Sim. Há uma cooperação, né? Em termos mais próprios, assim, né, das relações internacionais, se fala muito mais em cooperação entre os estados, entre as organizações internacionais e o terceiro setor também. Hoje a internet aqui de casa até que é boa, mas eu não sei o que está acontecendo. Ela não está colaborando muito. Então é o termo correto é cooperação, não é isso, Manuel? Cooperação. Cooperação, cooperação, cooperação internacional. É um termo bastante considerado. Certo. Você estava falando a respeito da relação entre os estados, Emanuel, e falou sobre o bem comum universal, que os estados se relacionam em vista dessa cooperação universal, em vista do bem comum universal. Você pode nos explicar o que é o bem comum universal, Emanuel? Bom, o bem comum universal, enfim, é um conceito muito mais amplo, que se relaciona muito com a ideia de família humana e dessa comunidade de origem e de destinos comuns, né? Então, se nós compartilhamos de uma origem e de um destino comuns, nós devemos todos caminhar, de forma conjunta. Então, esse bem comum universal seria esse bem comum que ultrapassa as fronteiras dos estados, né? E que coloca as políticas de um estado e de outro em relação, né? Aquilo que se deve fazer para que não apenas o meu país, né, enfim, prevaleça, mas que gere, enfim, esse bem comum a outros povos também, né? Colocar os outros dentro dessa conta, né, enfim, do bem comum do seu próprio país, né? Certo. E dentro, né, enfim,
desse bem comum universal, existem, como é que eu posso dizer, duas grandes vertentes assim, né, de promoção desse bem comum universal. O primeiro deles seria o respeito pelo direito internacional, né? Existe, enfim, todo um instituto, né, enfim, de normas, né, que regem o relacionamento entre os estados, né? E a ideia que a igreja tem em relação a esse ponto sempre vai estar na ativa de dois grandes princípios, né, da doutrina social da igreja, que são, por um lado, a solidariedade. Eu não sei se você está me escutando, Regna. Você está me escutando? Tô te escutando, amor. Pode falar. Tá, perfeito. Tô te escutando, Perfeito. Então, sim. dois grandes princípios, né, que é o princípio da solidariedade e o princípio da subsidiariedade. Esses dois princípios, digamos assim, eles caminham de mãos dadas para equilibrar essa relação, não somente entre os estados, mas também entre os estados e as organizações internacionais, na perspectiva da soberania dos estados e de um princípio que é muito caro também, né, ao direito internacional, que é o princípio da autodeterminação dos povos, né? Então, a promoção de um direito internacional, né, que garanta às diferentes nações, né, a liberdade necessária para o seu desenvolvimento, para o atingimento, enfim, dos seus objetivos econômicos, sociais, políticos, culturais, é a base, enfim, dessa defesa por um direito internacional que deve reger essas relações entre os estados no lugar, digamos assim, do uso da força, né? Então, nós temos hoje em dia, por exemplo, né, eu acho que o grande instrumento que materializa, né, o que seria o direito internacional hoje em dia seria a Carta das Nações Unidas, né, a Carta da ONU, né? E que na Carta da ONU você tem, enfim, uma série de princípios nas quais essas relações entre os estados devem se basear, né? Então, nessa perspectiva, você tem essa primeira vertente aí, que seria essa vertente da promoção do direito internacional, porque o direito se sobrepõe à força, né? Então, a doutrina social, a solução pacífica de presa, enfim, pela construção de um direito internacional no qual os estados, enfim, e os outros atores internacionais busquem, né, soluções para os seus conflitos, que não no uso da força, né, que não no uso da força. Superar a Essa é uma vertente. força do mais forte pela força do direito, não é isso, Manuel? Exatamente, exatamente, exatamente. Estabelecer um direito comum para que o forte, o mais forte, não aniquile os mais fracos e possa prevalecer a força da lei entre todos, para todos, e aí Sim. gerando uma autêntica solidariedade, né? Uma relação mais equânime entre os estados, não é isso? Sim, exatamente, exatamente. E assim, na perspectiva de um direito internacional, a construção desse bem comum universal, ele caminha também pela promoção do direito ao desenvolvimento, que seria uma perspectiva mais econômica, né, por assim dizer, desse bem comum universal, que seria atingido quando garantido a todos os povos esse direito ao desenvolvimento, né? A doutrina, ela reconhece que a origem, né, do desenvolvimento e do subdesenvolvimento está
no nosso pecado pessoal, mas também em algo, em um pecado estrutural, em algo mais amplo, né? De estruturas, enfim, de dívida entre os estados, mecanismos de financiamento, etc. E tal, e também problemas internos aos próprios países subdesenvolvidos, como corrupção, como outros problemas, né? Que acabam por impedir que esse objetivo, né, que esse direito seja exercido por todos os povos. E acredita que na colaboração, que na cooperação entre os estados desenvolvidos e os estados em desenvolvimento, por se assim dizer, se garantiria esse caminho, né, de construção desse bem comum universal. E nesse caminho do direito ao desenvolvimento, há sim a perspectiva de que um maior acesso ao mercado internacional por parte dos países menos desenvolvidos é um caminho seguro para que se chegue a essa comunhão maior, né, de todos os bens, né, com base também no princípio da destinação universal dos bens, mas que apenas o acesso garantido quase ao mercado internacional garante, né, não garante esse direito ao desenvolvimento, mas que isso deveria vir também ligado à mecânica de cooperação para o desenvolvimento desses países desenvolvidos, desses países subdesenvolvidos ou países em desenvolvimento. Então, esse direito ele seria garantido por uma melhoria ao acesso ao mercado internacional e também pela colaboração entre os povos, pela cooperação internacional. Emanuel, eu acho que ela está tocando justamente nesse ponto. Ela pergunta aqui, respeitando-se a soberania de cada estado, até onde cada nação deve ir na cooperação mútua de socorro aos mais necessitados? Esse é um ponto, digamos assim, que eu acredito que não haja uma resposta universal, né? E a doutrina não traz, né, uma resposta para todos os casos, né? O que se tem é que, com base naqueles dois princípios que eu já havia falado, no princípio da solidariedade e o princípio da subsidiariedade, se deve agir, né, no sentido de que se garanta esse direito, né? Se sabe que apenas como é que eu posso dizer? Apenas as doações internacionais, né? Esse movimento que temos, enfim, várias organizações, apenas essas doações, elas não são capazes, né, enfim, de promover esse autêntico desenvolvimento do qual esses povos, eles devem ser os partícipes, né? Eles capacidade de se apenas de receberem ajuda, né? Seria observar esses dois princípios, o princípio da solidariedade e o princípio da subsidiariedade. Como você falou no início, né, Manuel? Os povos, eles têm uma subjetividade. Não foi isso que você disse? Mas para fortalecer essa subjetividade, é que também eles precisam colaborar, quer dizer, cooperar, né? Melhor dizendo, cooperar com o próprio desenvolvimento, não é? Então, acho que seja mais ou Devem menos por ser. aí. Porque a questão da a solidariedade... Também a ajuda dos outros povos, das outras nações, mas o próprio povo, aquela nação em desenvolvimento, ela precisa também desenvolver cada vez mais a sua subjetividade, né? Se fortalecer, não é isso? Devem ser garantidas as ferramentas, né, para que os povos possam se desenvolver de forma autônoma e soberana, né, que eles não sejam
dependentes, né, enfim, de outros estados ou de outras organizações para se manterem, né, enquanto E tal. eles precisam de uma de ferram, aí as ferramentas que a gente pode, que os outros estados podem ajudar com base no princípio da solidariedade, não é isso? Sim. Para ajudá-los a construir essa própria subjetividade. Eu acho interessante, Emanuel, quando se fala a respeito do em vista desse bem comum universal, também da destinação universal dos bens. Também se pode falar a Sim. respeito disso? Se pode falar, só para a gente já finalizando Sim, tudo, já começar um pouco com a respeito. Sim, esse é um princípio muito, muito caro, né, a doutrina social, e é, digamos assim, o princípio que baseia, né, essa construção de um bem comum universal. E a gente poderia até fazer aí um certo paralelo, né, entre aquilo que a doutrina fala, por exemplo, sobre a propriedade privada, né? A propriedade privada não é entendida como algo em absoluto, ela deve estar sempre em relação à ideia de destinação universal dos bens e o seu papel social, digamos assim. Da mesma forma, a gente pode fazer um paralelo, né, com a ideia da soberania dos estados, que também não deve ser vista como algo absoluto, mas que sim está em relação à construção desse bem comum universal, né? Eu vi uma pergunta aqui do Rubinho, eu acho que passou aqui, não sei. Ele pediu para a gente comentar um certo documento. Eu não conheço esse documento, Rubinho, mas sobre a proposta de internacionalização da Amazônia. Olha, a Amazônia, ela já é, digamos assim, de alguma forma internacional, né? Ela é um território geográfico que compreende alguns países, Brasil, Peru, Colômbia, e que esses países, enfim, não sei se você sabe, enfim, se há conhecimento, mas que existe uma organização internacional que, inclusive, é a única que tem sede aqui no Brasil, que é a Organização do Tratado de Cooperação Amazônico, a OTCA, que é um tratado firmado nos anos 70, pelo Brasil e esses países, né, enfim, que compreendem essa área da Amazônia com a ideia de uma cooperação para o desenvolvimento dessa região. Então, a ideia, né, de que a Amazônia possa ser internacionalizada, ela carece um pouco de um dado geográfico de que a Amazônia já é um território internacional, já é um território, enfim, que perpassa as fronteiras de estados nacionais definidos, como Brasil, Colômbia, Peru, enfim, outros países que compõem, né, esse bioma. Então, existem instrumentos internacionais, e esses instrumentos internacionais, eles não prescindem da vontade dos estados. Na verdade, eles surgem a partir da vontade dos estados quando eles exercem o direito de contrair tratados, né, de fazer tratados para atingir esses objetivos comuns, assim como a gente tem esse exemplo da Organização do Tratado de Cooperação Amazônica, a OTCA, que, enfim, já vem há mais de 40 anos trabalhando para a promoção, enfim, de um maior desenvolvimento da região amazônica, que não é só apenas no território do Brasil, mas no território desses países, enfim, que compõem ali a região como um todo. Esse documento específico eu não conheço, eu não poderia comentar. E, então, Emanuel, a gente só tem a te agradecer. Se você quiser, eu acho que eu não, aqui passa direto e às vezes
eu perco as perguntas. Mas se você quiser fazer algum outro, fazendo assim, vamos dizer, uma síntese, deixar um recado, alguma orientação para a gente, aprofundar um pouco na literatura que você acha interessante, agora assim mesmo para analisar. E lógico, né, a gente te agradece tudo, mas te dá uma palavra ainda para que você possa ainda nos abrir mais, né, a sua fala. Não, eu acho que esse tema sobre a comunidade internacional, um tema, enfim, bastante rico, e que eu acho que a ideia, né, de uma família humana que tem uma origem e um destino comuns, né, e essa família que, dentro da sua multiplicidade, né, dentro das suas diferentes expressões políticas, culturais, sociais, encontra uma unidade, é algo muito belo, né, e algo que traz uma nova perspectiva para a compreensão das relações internacionais, né, que muitas vezes são muito marcadas pelo conflito, né, mas que essa promoção, né, de um direito internacional e a promoção desse direito ao desenvolvimento, de fato, nos unem, né, nessa comunidade de um destino comum. E isso é muito importante, principalmente em um período como esse que nós passamos hoje, né? Enfim, como o Papa Francisco falava, né? Que nós estamos no mesmo barco, né? São momentos como esse, né, que a gente acaba compreendendo como as coisas são muito conectadas, né? E ao mesmo tempo, né, em que temos essa ideia de que estamos muito conectados, né, com o mundo todo, é um período, enfim, em que temos algumas perspectivas mais nacionalistas, né, surgindo em diferentes países, né? Então, essa ideia de uma unidade na multiplicidade, eu acredito que seja uma ideia-força que nos faz romper com esses paradigmas, às vezes muito fechados, encaixados, né, de que ou a gente adere a uma ideia de que os estados são 100% soberanos e que por isso podem fazer o que eles quiserem, etc. tal, e, por outro lado, uma ideia de que essa conexão, né, com os outros estados vai diluir, digamos assim, a subjetividade de cada estado, né? Então, essa unidade na multiplicidade, ela é capaz de, ao mesmo tempo, né, absorver e potencializar as subjetividades, né, de cada estado e promover esse bem comum universal que estaria para além daquilo que os estados por si só conseguiriam atingir, né? Então, eu acho que essa ideia da unidade na multiplicidade é uma ideia força que nos faz compreender as relações internacionais de uma forma nova e que traz esse olhar de conciliação entre duas perspectivas que parecem quase inconciliáveis, né? Mas que, no fundo, elas caminham juntas. Quero te agradecer por essa palavra e algo que ficou quando você, desde o início, quando você falou da unidade na multiplicidade, na viver uma busca que nós estamos, nós precisamos de construir a comunhão, seja dentro dos nossos países, dentro da nossa nação, seja na comunidade internacional.
né? Em qualquer canto onde nós estejamos, dentro da nossa família, que é a célula primeira da sociedade, que é o núcleo mais, vamos dizer assim, mais próximo, mais, é o pequeno núcleo da sociedade, nós precisamos estar sempre construindo essa comunhão, porque nós vivemos a unidade na diversidade, né? Na multiplicidade, na diversidade. E assim vai, né? Sucessivamente. Então, a nós cabe aprender cada vez mais a viver a comunhão, não é isso, Emanuel? É verdade. Meu irmão, muito obrigada. Deus te abençoe ricamente por esse momento de partilha. Muito obrigada mesmo. Deus abençoe. Deus abençoe teu trabalho, toda a tua dedicação ao serviço do reino como membro consagrado e especialmente a sua família. Deus abençoe o Miguel. Muita saúde nesse tempo, tá certo? Um abraço, meu irmão. Deus te abençoe. E meus irmãos, na próxima quarta-feira nós estaremos aqui de novo em outra live. Aguardem aí o tema no Instituto Parresia. Deus abençoe. Shalom. Amém. Shalom. Tchau, tchau. Tchau, Manuel. Obrigado. Tchau, tchau.